Pois é, para você, meus queridos internautas, neste dia especial, Dia das Mamães, o programa Gastural tem o prazer assim, de homenagear as mamães com uma mensagem de carinho, de respeito. Mulher guerreira, mulher dona de casa, mulher servidora pública, mulher do comércio, enfim, todas as mulheres da cidade de Arapiraca e de toda a região do mundo. Eu tenho o prazer de estar aqui nesse dia especial com a Valdeci. A Valdeci é servidora pública, trabalha na Cefaz e feliz pelo Dia das Mães. Me conta um pouquinho, Valdeci, da sua história, de como começou essa mãe guerreira, se você teve alguma dificuldade para criar os seus filhos, filhas. Quais as dificuldades? Fala pra gente. Eu só tenho uma filha, tive uma filha e fui uma mãe, mãe e pai, né? E me sinto orgulhosa. Pense como eu me sinto orgulhosa de ter sido uma mãe e pai. E me saí muito bem trabalhando. Comecei um trabalho digno da roça para criar minha filha. E Jesus mostrou o meu emprego hoje, né? Que não é fácil hoje. Aonde eu estou não é fácil. Para onde Deus mandou, para onde Deus abriu a porta para mim, não é fácil, né? Jesus mandou eu para lá. Saí de um canteiro de fundo, da firma Ermo, de Lagoa da Canoa. E a minha filha estudando, sempre pensei no futuro. Sempre pensei no futuro. Mas, confiando muito em Deus, confio em Deus. E hoje tenho a minha filha, tenho dois netos. Minha filha é uma enfermeira, que não pensava, eu não pensava chegar até aí, porque não é fácil criar uma filha sem pai, sem ajuda só de Jesus Cristo, que foi bem-vinda. Não tem igual, né? E cheguei, estou aqui. E agradeço demais, demais, a minha mãe rainha, meu pai poderoso, que estou aqui. Ainda não terminei, né? Mas a minha trajetória, se eu for contar, por onde eu passei, o que eu passei, não dá, a hora não dá. Pois é, gente, então tá aí a história de uma mãe, né? Tá a história de uma mãe. E o escritório contábil Valdir Otávio de Oliveira abraça todas as mamães. E aqui, uma lembrança para você, escritório contábil Valdir Otávio de Oliveira. Muito obrigado. Sei que Valdir é um irmão. Valdir é um irmão meu. Você conhece o Valdir? Conheço o Valdir há muitos anos. Antes de quando eu não andava aqui, eu pensava assim, que não ia ter essa amizade. Certo. Mas a minha amizade começou no meu trabalho. Ele é um homem de bem. Um homem de bem é Valdir. Então, tenho medo como não. TV Liberdade volta a qualquer momento conversando com outra mãe. Feliz Dia das Mães! Pois é, meus queridos internautas, a TV Liberdade está no campo e na cidade. E nós estamos no campo, na zona rural de Arapiraca, mais precisamente no sítio Olho d'Água de Cima. Um lugar sagrado. Por quê? Para aqueles que têm fé, para aqueles que têm crença, nós estamos aqui ao lado do Morro Santo, onde já vieram aqui diversos padres pregar a palavra de Deus. O bispo diocesano já esteve aqui, nessa comunidade aqui, da parte do Morro Santo, da parte alta aqui. Então, nesse dia especial, Dia das Mães, o programa Gastural vem até a zona rural, vai até o povo. E a gente já tem o prazer de conversar com a Maria do Carmo da Conceição. Dona Maria do Carmo da Conceição, por incrível que pareça, aniversariante do dia de hoje. Quantos anos a senhora tem? 73. 73 anos. Eu digo uma coisa, conta um pouquinho da história
da Dona Maria. Dona Maria nasceu aqui nessa comunidade, qual foi a outra, qual foi a comunidade que nasceu? Aqui não. Certo, muito bem. A senhora é filha de agricultor, é da agricultura, como é? É verdade. Verdade. Já está aposentada? Tem quantos filhos? Foi 21, só tem 9. Quantos netos tem, a senhora sabe? Agora nem sei, mas que quando me der. Já perdi a conta, é 30, né? Parece que é 9 ou é 10 de neto já. Ah, bem neto, né? Neto, meu Deus, é muito. Me diga uma coisa, e a senhora, esses filhos, esses netos, bisnetos, sempre frequenta a casa da senhora? Sim, frequenta. É tudo meus amores. E me diga uma coisa, naquelas datas comemorativas, por exemplo, Dia das Mães. Tem muita gente aqui na sua casa? É, todos os domingos. Todos os domingos. Então, aí já, se a senhora falou todo domingo, tá Dia dos Pais, tá, tá, é. Tá Natal, tá ano, todo dia domingo. É, todo dia domingo eles estão aqui, da rua, aqui, aqui de perto deles. Aqui pra nós. Eles gostam de galinha de capoeira, só mais lá de coisa, carne de granja. Galinha de granja. Gosto de granja, mas galinha de capoeira. Galinha de capoeira? É. Mas me diga uma coisa aqui pra nós. Eles trazem alguma coisinha ou traz mais só a boca assim pra fazer uma conversa bonita? Traz, não traz? É livre, né? É. É livre. Mas pra senhora, tô brincando com a senhora, mas eu acho que ele trazendo ou não trazendo, a senhora fica feliz de estar o dia movimentado com os filhos, né? Todo domingo é uma festa aqui, pode ir. Então, se chegar aqui de fome, não morre. Não morre. A água tem. A água sai de barriga cheia. Barriga cheia. Graças a Deus. E aí é o seguinte: e a senhora tem quantos anos de casada já? 56 anos de casada. Diga não. E aí, a senhora? E o maridão? É gente boa? É, gente, é demais. Demais. É. Graças a Deus. É um homem que acorda cedo? É. Cedo. Levanta tarde? Não, não sei se vai trabalhar. Vai trabalhar. Ele já trabalha. Esse outro chegou agora. Veio. Trabalha. 73 também, completou. Coincidência, né? É. Ele é mais velho só um mês. Um mês. Completou dia 5 de abril e dia 5 de maio. Então, desde já parabéns para a senhora pelo seu dia. Obrigada. E aí, parabéns aí para a senhora como mãe. Mãe, várias vezes, né? Mãe, avó, bisavó. Parabéns para a senhora. E parabéns pelo seu aniversário. Obrigada. Agora me diga uma coisa, agora vamos conversar com esse cidadão aí. Como é o teu nome? José Alexandre Sobrinho. José Alexandre Sobrinho. Quer dizer que o senhor é casado com a aniversariante? Perfeitamente. Há 50 e tantos anos? 56. 56 anos. Agricultor também? Também. E aí, Zé, conta um pouquinho da sua história. A minha história não tem nada que contar, não. Que é uma história limpa. É só da roça, da rua para a roça. E da roça para a piraca fazer feira, uma coisa e outra. E então, tá popular. Plantar mandioca, milho, feijão. E me diga uma coisa, e a saúde, como é que está? A saúde, graças a Deus, minha está boa. Graças a Deus. É, eu tenho diabetes infeliz, mas de vez em quando eu controlo mesmo. Uma cervejinha, uma carinha fraca. Agora deixa eu tocar a sua onda. Uma caçazinha de doce. É. Para você que é internado, não dá para fazer isso aí não. É o índio com diabetes. Não dá na onda dele não, ele tá dando conselho aí só pra relaxar. Mas ele sabe que ele tem também. É, ele sabe sim. É, pois é. Pois é. Então, José, e a senhora, como é que é o nome? É Ana Paula. Ana Paula, mas não é Ana Paula padrão da Globo, não. Não, não, não. É boa nada. É boa nada. A Ana Paula, aí tá chegando aí o dia D, que todo dia é o dia da mãe. Mais domingo é o dia da mãe. Quantos filhos a Ana Paula? Eu tenho um rapaz. Solteiro? Só que ele não tá, né? Começou a namorar e se juntou com a mulher, tá pra lá. Certo. Só vem em casa de vizinho, que é pra mim. É namorinho, né? É namorinho, né? Agora. Porque tem aquele negócio de namorinho, tem aquele negócio que fica. Não é? Fica lá e fica cá. Então, parabéns pelo seu dia. Obrigado. E você, Eupídio? Ô, rapaz, boa tarde pra todos. Eu estou muito feliz de estar aqui participando dessa reunião. Bate-papo, né? É, desse bate-papo, principalmente com nossa amiga vizinha aqui. Certo. É Maria do Carmo, é? É, Maria. Dona Maria do Carmo, que está aniversariando, está completando mais seus 6 aninhos. Deus abençoe ela.
que a gente, que a gente participe mais dessa palestra mais muitos anos, né? O esposo dela também, que Deus acompanhe com a saúde e a paz, para que eles vivam e felizes. E que a gente também vamos fazer o nosso também, é pedir a Deus para que tenhamos saúde e que também possa participar desse movimento, dessa reunião, desses anos que cada um da gente passa por eles e tem que comemorar, para que nossa felicidade seja completa, assim, participando com o próximo. E qual é a sua mensagem para a mamãe? Você acha que a mamãe merece ser homenageada todos os dias, ou só um dia? Ou a mamãe merece um puxavante de orelha para fazer as coisas certinhas? Como é que é? Não, isso é... isso é uma coisa que ela é sagrada, porque tanto faz aqui, nós estamos nesse movimento, como esse movimento está acontecendo em São Paulo, no Rio, em países estrangeiros. A vida ela é uma só, você conhece disso. O que a gente passa aqui nesse momento, passa em qualquer canto que estiver. Então, eu não olho muito para isso aí, porque a vida ela é uma só para todos. Só que um é mais sofrido, outro é... mais ou menos. Um nasceu no berço de ouro, outro é um berço sofredor, né? Pois é isso aí. Nasceu muito. Mas que como mãe é a coisa mais respeitosa do mundo para minha mãe. Então tá bom. E você, mulher? Tudo bom? Como é que tá bom? Maria Francisca, Espírito Santo. 60. Certo. Mãe de 14 filhos. Todos vivos? Não. Certo. E então, nós, eu parabenizo. Como é que se diz? Parabenizo. A mãe, que é o dia de domingo. Inclusive você, né? Sua mãe, vó e bisa também. Certo. E então, nós tendo esses dias maravilhoso, depois que a Vera chegou no nosso lugar. Mas então, quando a Vera chegou, deu uma melhorada, botou um tempero, né? Com certeza. E nós temos dias dos pais, dias da mãe, dia das crianças, final de ano. As datas comemorativas da igreja, né? Também? Certo. Nós agradecemos, Vera. A Vera é nossa mamãe. Todas mães desse lugar. E parabéns. Pelo seu aniversário, pelo seu dia. Pois tá bom. O bicho é feio, mas fala bonito. Pois é, e você, mãe? Olha a mãe aí, ó. E você? Ele, Diana. É mãe de quantos filhos? Esse tem um aqui. Aqui. Esse aí tem quantos anos, seu tio? Ele vai fazer 9. Vou fazer 10 já. Ah, já está estudando? Já, está no 4º ano já. Certo. Acompanha aquela questão do cartãozinho dele lá do posto saúde e tudo? Sim, tudo certinho. Então tá bom, a gente aproveita a oportunidade para te parabenizar pelo dia dele. Dia da mãe, que é todos os dias. Sim. E que esse bebezinho que venha, que está no ventre, possa ser iluminado assim por Deus, que quando ele vier, a gente possa ter cada vez mais um povo mais consciente, um povo mais respeitador, um povo mais humano, com menos violência, né? E quem sabe, ser assim, o representante do povo na manhã daquilo que Deus determinar, né? Porque nós estamos aqui, quem sabe até quando. Então, boa sorte. Obrigada. E você, mulher, como é teu nome? Rosicleide. Popular Peba. Agora eu quero saber o seguinte. O que esse negócio de Peba? Quem foi que estava cavando Peba, enterrando Peba? Zé Ivon, que mora aí. Meu pai. Era o Pebão. Quando eu era novinha, era bem gordinha. Aí precisa botar esse apelido. Muito bonito, né? E Peba Cevado. Mas seu pai não viu? É. É o Júlio Nel. Sou filha da Maria, irmã dele. Ah, sim, sei, sei, já sei quem é. Já sei quem é. Então, em primeiro lugar, quero desejar a feliz dia da mãe para todas, né? Não sou mais. Ainda vai ser. Não é, mas aí é o seguinte, veja só, toda mãe, que ela não tem o filho, mas ela é automaticamente é mãe. Justo, ela que cuida do filho. É mãe do coração. Então a gente aproveita a oportunidade para agradecer por esse momento. E a TV Liberdade é assim. Ela vai até a comunidade. Em vez da comunidade ir lá, a gente vai até a comunidade. Mas
para fechar com chave de ouro, a gente traz a mensagem de uma mãe, de uma avó, de uma líder comunitária que tem um trabalho legal. Não é à toa que eu estou aqui pela amizade com ela, amizade que eu pedi de muitos anos. A Vera é o seguinte, ela trabalhou na área da saúde e eu mesmo precisei dela, na época ela trabalhava no Hospital Santa Maria e ela atendia todo mundo, independente de qualquer coisa. É uma coisa que eu me explico, eu faço meu trabalho com cadeira de roda, cadeira de banho, muleta, e eu não quero nem saber para quem é, qual é a cidade que vai. Então eu não quero nem saber essa questão que muita gente mistura as coisas. Eu acho que não deve, porque você está aqui fazendo aquela festa bonita, mas o homem lá em cima está com fé de tudo. Então a Vera faz um trabalho assim legal, e ela com mãe, a gente passa a palavra para a mãe. Mãe Vera, presidente da Associação do Sítio Olho da Vera em Cima. Fala, Vera. Conheço o seu trabalho e agradeço a Deus primeiramente e a você hoje que está aqui fazendo essa homenagem à minha amiga Carmo, que ela está completando o ano hoje, está ficando mais leve hoje, né, Carmo? E estamos felizes porque foi a casa que eu escolhi aqui dentro da comunidade. São 130 famílias, mas entre essas 32 famílias a gente escolheu aqui a casa do seu Zé Coruripe, que é como a gente chama ele aqui, o conhecido Zé Coruripe, para homenagear a dona Carmo em nome de todas as mães aqui da comunidade, não só de todas aqui da comunidade, como também de Arapiraca, porque todas as mães, né? Eu tenho 8 anos aqui na comunidade e desde então eu venho fazendo sempre, todos os dias das mães, a gente vem fazendo essa pequena homenagem, que é trazendo lembranças para todas elas, é um lanche para todas elas, porque são muitas, a gente se sacrifica, não vou dizer que é tão fácil não, né, gente? É difícil a gente chegar a esse ponto de conseguir agradar todas as mães, mas graças a Deus, dentro desses 8 anos, a gente não falta com nenhuma delas. Todas elas são homenageadas no dia da maneira mais simples possível, mas a gente faz o que pode. E é isso, eu quero dizer que Deus abençoe a cada mãe daqui da nossa comunidade, trazendo muita saúde, muita paz para cada uma. E dizer que estou aqui, estou feliz por fazer esse trabalho. E o meu lema é fazer o bem sem olhar a quem. É isso, o meu trabalho é isso, fazer o bem sem olhar quem. Me sinto feliz quando eu chego junto de alguém que precisa, que eu, quando eu não posso, eu corro atrás de quem tem para ajudar aquele que não tem. E vou sempre fazer esse trabalho. Meu esposo já se acostumou com a minha vida, que antes era meio difícil, ele não queria aceitar a ideia. Hoje ele ajuda, vai atrás, corre junto comigo. Isso que me deixa feliz. Então quero desejar a todas as mães daqui da minha comunidade, do Sítio Olho d'Água de Cima, é domingo, se Deus quiser, não vou fazer nesse próximo domingo, por quê? Mas dia 15 é a homenagem de todas as mães aqui da comunidade. Você está convidado. Tony Medeiros, quer mandar alô para ele. Gente boa demais, que chega junto também nessas horas. E é isso, gente. Que Deus abençoe a cada mãe da nossa comunidade, as mães de toda Arapiraca, de toda Alagoas, por que não? De todo o Brasil. Que Deus todo abençoe mundo. A cada um. Qual a sua mensagem para a vovó, para todas as mamães? Ah, minha mensagem é o dilema certo, né? Que ela não é só uma avó, ela é uma segunda mãe, né? Só de eu chegar aqui na casa dela de manhãzinha, já vou direto na garrafa de café, como ela sabe. Tem aquele amor fundamental com todos os netos. É, não tem aquele neto preferido ou neta preferida. Todos são iguais para ela. Não precisa ter cor, nem dinheiro, nem nada. O que importa para ela é o coração, que ela sabe que todos os netos amam ela de verdade. E é isso aí que eu tenho para falar para todas as mães, né? Quem tiver sua mãe, sua avó, sua tia, acolha, abrace, beije, tenha carinho, porque é raro você ter uma avó hoje em dia. Muito raro, é difícil você saber entrar numa casa. Você tem uma bisavó? Tenho não. Tem uma avó? Tenho não. Tem uma tataravó? Tenho não. E aqui, graças a Deus, a gente tem. Tem ela como vó, é como mãe, é tudo. Pra gente, ela e vovô são os pés, a estrutura todinha da nossa família. E é isso aí, né? Desejo pra todas as mães, comadre Vera, comadre Ana, Peba, que mãe que não pode ter o filho, mas cuidou, que mãe também é aquela que cuida. Tem a Lidiane, a minha esposa, a minha mãe, minhas tias, a Neuza. Em geral, são mães maravilhosas. Só tenho a desejar coisas boas pra elas. Isso, é, o bicho é feio, mas é uma dica. Agora vai. Babalzinha disse que as mulheres mereciam receber um puxavante de orelha, mas quem merece é os homens, no dia dos pais. Pois é, né? Os homens, no dia dos pais. Fala, Vera. Veja bem, uma coisa que muita gente não sabe, eu acho que até pessoas aqui da comunidade não sabem. Eu sou mãe de 8 filhos.
mas só fiquei com 4. Deus só me permitiu ficar com 4. Então, tem a minha filha Lidiane, Veríssimo, que é mãe do meu neto Iago, né? Tem a minha filha Lívia, que foi a última que casou, não tem filho ainda, mas é um amor de pessoa, é que eu amo a minha filha toda e meus filhos. E tem a minha nora, né? Maria de Fátima, que já tem 3 netos, e já que tem, deu 3 netos para mim. E tem a Carla, que já tem 2 netinhos também meu. Então eu amo todos os meus 6 netos.